Todas as histórias aqui contadas são histórias fictícias, porém baseado em fatos reais e verídicos. Então, dá bastante trabalho produzir todo esse conteúdo. Como forma de agradecimento, pedimos seu apoio. Se inscreva no canal, deixe o seu like e comente algo que você gostou. Muito obrigado e bom vídeo. Minha cidade sempre foi bem meio parada no tempo. Não tinha festas ou grandes eventos, mas sempre foi bastante conhecida por ser muito calma e tranquila de se morar. E por isso, muitas pessoas se mudavam para cá com o intuito de ter paz e descanso. E assim foi por muito tempo. Até que, uns anos para cá, começou uma onda de desaparecimentos, onde ninguém nunca conseguia achar os corpos dos desaparecidos. E com a minha melhor amiga não foi diferente. Ela simplesmente sumiu. E por isso fiquei arrasada e triste por muito tempo, pois ela era alguém doce e adorável, que nunca tinha feito mal a ninguém. E realmente isso acabou sendo um choque para mim. Enfim, a gente sempre ia a um jardim que tem aqui na nossa cidade. Na verdade, era o jardim mais lindo que vi. E quem era o dono dele era um velho senhor, onde ele tinha também uma floricultura na cidade, onde vendia várias orquídeas e flores raras. Ele não tinha família e morava sozinho. Sua esposa havia desaparecido há muitos anos atrás e ninguém nunca soube do seu paradeiro. E desde então, ele nunca mais se casou. Nos fundos da floricultura havia o jardim, que sempre ia com a minha amiga, e que era o mais lindo da cidade, por sinal, com várias flores e até mesmo algumas bem raras, estátuas e árvores gigantes. Mas eu sempre achei estranho o jeito do dono da floricultura. Ele tinha algo misterioso que me intrigava de tal maneira. E o mais estranho é que ele se mudou para a cidade há uns 3 anos. E foi justamente nesse tempo que começaram a ter vários desaparecimentos na cidade, sendo que aqui é uma cidade pequena e pacata, que não tem costume de acontecer nada do tipo, mas que de alguns tempos para cá está tendo muitos desaparecimentos. Essa minha amiga que sumiu, ela, por sinal, já teve uma pequena briga com o velho senhor da floricultura, que no mínimo é estranho, pois os sumiços começaram justamente quando o dono da floricultura veio morar aqui. Ele sempre parecia estar escondendo algo ou algum segredo, e sempre ficava naquele ar de mistério. Um dia, estava em minha casa, enquanto minha mãe ouvia no rádio a notícia de mais um desaparecimento. E era justamente de um jovem que não morava muito longe da minha casa. E seus pais estavam desesperados com o ocorrido. Depois disso, resolvi sair para espairecer a mente. Peguei minha bicicleta e saí. De tanto andar sem perceber, eu parei em frente à floricultura. E ao perceber que ela estava fechada em plena quinta-feira, eu achei no mínimo estranho. Então, resolvi ir até o jardim e ao chegar lá, comecei a sentir uma sensação estranha, como se aquele jardim, as flores e as estátuas quisessem me dizer algo. E em algum momento tive a impressão de ver alguém passando entre algumas árvores. E quando fui até o local, não avistei nada e ninguém. E quando eu estava dando a volta para ir embora, vi em uma bela flor branca sangue. E ao me deparar com aquilo, comecei a olhar melhor
e consegui enxergar algumas gotas que formavam um caminho que acabaram me levando até um armazém, onde o Senhor guardava algumas coisas para cuidar do jardim. E ao chegar lá, senti um odor muito forte de podre, e por alguns segundos pensei que poderia ser adubo ou algo do tipo, mas era pior. Parecia algo morto, e quando fui em direção a um freezer, que parecia justamente o cheiro estar vindo de lá, ouvi passos no lado de fora do armazém. Tentei me esconder, pois estava bastante assustado. Então me escondi atrás de alguns sacos velhos e, escondido, esperei para ver o que seria. E daí veio o dono da floricultura entrando. E ali fiquei aliviado, pois pensei ser outra pessoa. Então, quando eu estava prestes a sair para falar com ele, foi quando me deparei com o Senhor abrindo o freezer, e em suas mãos eu pude ver o que mais parecia um coração humano pingando sangue. Naquele momento, fiquei onde estava, fiquei congelado e totalmente sem reação. Fiquei com medo e imaginando várias coisas, mas a maior certeza era que o que eu mais queria era ir embora dali o mais rápido possível. E com uns 5 minutos depois, ele foi embora. Esperei mais alguns minutos e em seguida saí daquele armazém com a certeza de que aquele jardim e o seu dono escondiam mais coisas que pareciam. E ao sair dali, peguei minha bicicleta que estava escondida e fui para minha casa. Chegando, resolvi ligar para a polícia e fazer uma denúncia. Em seguida, fiz minhas coisas e resolvi dormir. Ao acordar, ouvi minha mãe falando com meu pai e um vizinho, com um tom de apreensiva. E quando cheguei perto, foi quando ela falou para mim que o dono da floricultura havia sido preso por assassinato. E sendo que essa não foi a pior parte, a pior foi quando ela falou que encontraram mais de 10 corpos enterrados em seu jardim, e o corpo da minha amiga estava entre os encontrados. Naquele momento, corri para o meu quarto chorando e lembrando que minha amiga adorava ficar naquele jardim e, sem perceber, ela sempre esteve lá, só que morta. Se você gostou dessa história e quer nos ajudar, por favor, deixe seu like, seu comentário ou até mesmo compartilhe, pois isso ajudará o canal cada vez mais. Muito obrigado pelos inscritos e até uma próxima história. Até mais.